nós não vivemos, e este talvez sendo um dos mais graves problemas brasileiros, uma única humanidade no Brasil. Há estados no mundo, vou citar a Finlândia, porque a Finlândia é onde se tem a menor desigualdade no mundo. Todos estão no século XXI. No Brasil, há mulheres que não podem dizer nada, nem dentro de casa, porque teve medo do pai, tem medo do marido, do irmão e de quem mais for. E há mulheres que vão para o trabalho de helicóptero. Nós temos várias humanidades. O Congresso Nacional faz leis para um Brasil que não chegou inteiro ao século XXI. Há alguns no século XIX e há outros no século XXI no que há de melhor. Há mulheres que têm problemas de saúde e não têm um posto de saúde, às vezes, para tratar o mínimo, e há mulheres que podem receber, graças a Deus, o que nós queríamos receber. O melhor tratamento, que não queremos só para mulheres, homens e mulheres igualmente. Este é um dado que, no caso da mulher, é muito mais grave, porque nós viemos com uma história, vivemos uma história que ainda vem lá de trás em situações muito, muito diferenciadas entre elas. Nós temos que chegar, nós todos, ao mínimo existencial para todos os brasileiros, em termos de saúde, educação, segurança pessoal e segurança social, e as mulheres muito mais por causa dessa história pesada de violências, de algemas, de mordaças, que muitas vezes já não precisa nem de alguém de fora a fazer isso, porque ela já introjetou essa situação. Então, a Lei Maria da Penha, a meu ver, representa um grande avanço, um grande momento de transformação, não de reformas, porque o momento não é realmente mais de reformas, porque o mundo é outro. Em alguns pontos, eu vejo que nós estamos maquiando cadáveres. Já morreu uma ideia e, mesmo assim, a gente faz de conta que a gente ainda dá para aproveitar alguma coisa. Como ainda não nasceu inteiramente o novo dia, nós ainda estamos naquele lusco-fusco de não saber o que acontece. A Lei Maria da Penha já é o amanhecer plenamente clareado de uma nova possibilidade para que a gente viva um dia diferente para todas as mulheres. O segundo ponto que eu